E a torcida ficou em pé mais ou menos quase uns 10 minutos, aplaudindo e gritando o nome dele. Santos e Juventus, torcida esperando um bom momento do rei da bola. Bola com Jair do Volume, dobra normal. Correndo pela ponta direita, preparando, vai levantar, levantou, entrou pela... E já chapelou primeiro, chapelou a cláusula, chapelou o Homero. E bateu na boca do Zé Ivoldoza, entrou pela de cabeça. Invernizando a vida da defesa juventina. Quatro chapéus, inclusive, em cima do goleiro. Ele sai pulando, dando... Ninguém, mas ninguém mesmo, fez gols mais bonitos do que Pelé. Ninguém, mas ninguém mesmo, fez mais gols que Pelé. Quando eu fui me aproximar...